Pois, mas é que eu vi aqui, velho. Você não faz nada agora, pô. Nada? Tá passando com o ainda vai? Ainda tem aqui, pô. Vou fazer a minha final do meu nacional. Ah, ah, aonde? A ele, graças a Deus. Ah, foi os gajos que passaram aos meios finais. Mas tem que andar a fazer alguma coisa. Tem só dois minutos, isto aqui não tem micros, não tem colunas e eu voltei toda a manhã à casa. Estou cansado. Nota-se nos olhos. Meus senhores, da minha parte, quero-vos agradecer a todos que estiveram aqui presentes nesta festa de homenagem ao Zé Neves. Aqueles que foram convidados e que estiveram presentes, os que não foram e por qualquer motivo não puderam estar, e aqueles que não consigo chegar àquele lado, nem eu, nem o Batista, nem o Canavilhas, porque é muita gente, portanto tentei chegar ao máximo de pessoas ou por mensagem, ou por telefone, ou inclusivamente pelo Facebook. Portanto, os que estão, é aqueles que estão e são muito bem-vindos e da minha parte, muito obrigado. Tenho aqui a agradecer ao Bruno Bastos. Bruno Bastos! Ele nem apareceu! É uma vergonha! Agradecer ao Bastos! Agradecer do passo, ao golo! E concordo consigo! Eu já tinha dito que ia fazer aqui e ao Zeca, não, sim, pelo empenho que teve em conseguir juntar aqui um grupo de amigos para poderem participar neste jogo de futebol. Ganhámos nós, ganhou o Benfica, ganhou os amigos do Zeca, ganhou os amigos do Zé Neves, ganharam os meus amigos e no fundo ganhámos todos. Obrigado mais uma vez por isso. Quero agradecer ao Bruno Bastos neste caso. E continua!